Salve galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. Na aula de hoje trago para vocês um padrão clássico de pentatônica que foi muito utilizado pelo Kirk Hammett no disco Kill 'Em All do Metallica. E vou combinar este padrão com outro grande clássico aí utilizado demais pelo Zakk Wylde. Dois padrões extremamente utilizados sobre a escala pentatônica. Obviamente que citei aqui Kirk Hammett e Zakk Wylde, mas eles não são os únicos a utilizar esses padrões. Foram muito utilizados aí nos anos 80 por diversos guitarristas, tá? Mas nesse disco Kill 'Em All, principalmente no repertório do Zakk, você vai encontrar muito em específico esses dois padrões sobre a pentatônica. Os exemplos estão todos no tom de Mi menor, lembrando que a tablatura está no meu grupo do Telegram e o link está aí na descrição do vídeo. Antes de mais nada, se inscreva nesse canal caso você não seja inscrito, deixe o seu like e bora lá. Pessoal, primeira coisa que temos que entender, este primeiro padrão que irei abordar, muito utilizado pelo Kirk Hammett no disco Kill 'Em All, eu escrevi ele aqui no compasso 2x4, mas você pode tocar ele em qualquer fórmula de compasso, ok? Basta respeitar os tempos. A divisão aqui será uma sextina, tá? Comece tocando ele em tercina e depois vá aumentando a velocidade gradualmente até que você atinja a sextina sem perder a sincronia e sem perder a qualidade na questão técnica. A palhetada deve ser toda alternada como está descrita aqui na tablatura, palhetada para baixo, palhetada para cima. Beleza? Entendendo o padrão melódico que acontece aqui no primeiro tempo, tá? Onde eu marquei aqui o movimento da palhetada, marquei aqui esta barra para vocês entenderem aí onde termina, essa aqui é a célula melódica, tá? Então, treinando esse padrão, você basicamente vai replicar ele a partir da próxima corda. Então, vou treinar esse primeiro padrãozinho. Do momento que eu entendi ele, que ele está automático, eu começo da corda de baixo. Então, observe, eu começo a tocar o mesmo padrão a partir da quinta corda. Depois, a partir da quarta corda, terceira corda, começando aqui no 14, depois segunda corda. Beleza? Chegou aqui, esta é a volta, a célula da volta. Então, eu marquei novamente as palhetadas, apenas para facilitar aqui a leitura para vocês, tá? Então, vocês vão começar a palhetar aqui no 15 para baixo, e esse aqui é o ponto que marca o padrão, a volta dele, tá? Mesma coisa, treine este tempo, essa célula melódica, até que você entenda essa divisão, entenda essa mecânica da volta, e aí você vai começar na segunda corda, depois terceira corda, quarta corda e quinta corda. Beleza? O padrão termina aqui na 12, barra de repetição, voltamos aqui para 15 e começaremos a tocar novamente ele em loop. Vamos lá, pessoal. Então o padrão fica assim, como eu disse, a célula rítmica do primeiro tempo fica. Estou utilizando os dedos 4, 1 e 3, respeitando o shape da escala pentatônica. Legal, do momento que eu assimilei isso daqui, vou começar aqui na nota Si, com o dedo 3, na corda de baixo, e vou fazer a mesma coisa. Vou agora para a quarta corda, casa 14, nota Mi, mesma coisa, mesmo padrão melódico. Casa 14, na terceira corda, agora nota Lá, mesmo padrão melódico. Casa 15, na segunda corda, com o dedo 4, mesmo padrão. Beleza? Então agora a ida completa. Ó. Legal! Terminei essa parte, vou fazer agora a volta. A volta basicamente é o padrão invertido, né? Vai ficar um pouquinho diferente, vai soar um pouquinho diferente, mas basta treinar aquela célula isoladamente e depois fazer o mesmo processo. Então vamos lá, vai começar aqui com o dedo 4 na 15 na primeira e eu vou tocar. De novo. Vou começar agora a partir da segunda corda, tá? Nota Ré aqui com o dedo 4. Agora a terceira corda, casa 14, nota Lá. Quarta corda, casa 14, nota Mi. E agora nota Si, casa 14, quinta corda, o último. Terminei aqui no 12 e vou recomeçar. Aplique
sempre essa ideia de treinar a célula melódica do padrão, porque geralmente o padrão ele meio que ele vai se repetindo, sempre assim, né? Tanto o padrão escala 3 notas por corda ou 2 notas por corda, geralmente é a mesma célula que vai se repetindo nas demais cordas. Acontece às vezes de misturar um padrão com o outro e você tem aí duas células para estar estudando e combinando essas duas células da mesma forma, tá? Então, mais ou menos o que vai acontecer agora no exemplo 2. Por que eu avancei a tablatura aqui para o final? Porque o movimento da ida é exatamente igual ao padrão número 1. O que eu vou mudar? Eu vou começar o padrão número 2 aqui, ó, só na volta. E aí eu vou tocar aquele padrão clássico que o Zach Wild utiliza muito. Tá? Inclusive, eu já fiz uma videoaula sobre esse padrão. Tem aí na playlist Lessons. Então, vamos iniciar com o dedo 4 aqui na casa 15. E eu vou tocar o seguinte padrão. 15, 12, primeira corda. 15, 12, segunda. 14, 12, terceira. Subi 3 cordas. Agora eu começo da corda de baixo, segunda corda. E subo 3, seguindo o shape da penta. 15, 12, 14, 12, 14, 12. Começo agora da terceira corda com o dedo 3 e vou tocar 14, 12, 14, 12, 14, 12. Agora da quarta corda para finalizar, 14, 12, 14, 12, 15, 12. Ele completo fica. Vamos lá, pessoal. Agora lentamente eu vou misturar aqui o primeiro padrão e o segundo. Então a ida do primeiro. Vou voltar pelo segundo. De novo. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esses dois padrões animais, extremamente úteis aí para você tocar em qualquer música aí de metal. Fica muito legal. Sobre o primeiro shape da pentatônica, estamos no tom de menor, muito fácil transpor para outras tonalidades e um excelente exercício aí de palhetada também. Legal? Baixe a tablatura lá no grupo do Telegram, se inscreva aí no canal dessa força, deixe seu comentário, seu like e nos vemos no próximo vídeo. Valeu!